Proteinler. Proteinler öyle. Kliye diyor, takılıyor. Muhi. Muhi. Dinof. Fumata dinof. Fazer a missão de novo. Não. Vamos. Vai de novo. Thank you.
Pra eu ficar com vida pro boss. Eu mato com o poder do dragão. Eita. Você eu não posso. Eita. Usar a coisa, ué. Eu não vou morrer. Dessa vez eles vão matar sozinho. Então, o ataque dela tá fugir. Já não vou matar ele. Olha só, gente. Vou mandar as minhas amigas. Morri. Tinha vida. Vou fazer essa missão. Não, mas outra missão. Tem que treinar mais. Vou treinar mais. Então, tchau. Tchau, que eu vou treinar. Tá, tchau.